Fala, galera! Alexandre Greco, da imobiliária Luiz Imóveis. Trazer um produto para vocês novinho, novinho em folha. Vou mostrar tudo nos mínimos detalhes. Estou no bairro do Cafubá, poucos metros do túnel, metros mesmo, você vai até a pé. Restaurante Seu Antônio aqui em frente, rua asfaltada, você tem toda uma vegetação ao redor. Localização espetacular, galera. Acho, não, tenho certeza que vocês vão adorar essa casa aqui. Galera, dentro da casa agora, vou mostrar para vocês esse conceito aberto aqui que eu gosto demais. Repara nos acabamentos, bem legal, bem legal. Pé direito altão, bem alto. Cimento queimado no chão, um piso bem atual, bem legal. Muita tomada, isso te dá muita opção de arrumação. Você deixa aqui a sala do tamanho que você quiser. Aqui embaixo, ele preferiu fazer um banheiro. Dá uma olhadinha nos acabamentos. Lá dentro, e a cuba da pia é de marrom imperial. É um granito mais nobre, bonito. Tem box blindex já. A casa, ele caprichou nos acabamentos, galera. Muito granito. Bancada, bancada, bancada. Já colocou o cooktop para você. E esse cooktop daquele bom, são 5 bocas grandes. Legal pra caramba. Olha a torneirinha que ele deixou aqui para você, gente. Lembrando que isso aqui é uma casa nova. Geralmente a gente encontra esse material um pouco mais nobre, esses acabamentos ferragem, em casa mais usado, o pessoal fez para morar e tudo mais. Aqui ele fez para vender, mas ele não mediu esforços. Luminárazinha pendurada, luminárazinha de teto. Ele já deixou, olha como é que o cara é caprichoso. A parte ali de ar-condicionado, tudo instalado para sala, gente. Até para sala. Então ele não mediu esforços. Por aqui eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Área de serviço bonitinha. A casa é super moderna, né, cara? Pegada de vidro, tem uns detalhezinhos, mármore preto. E ainda tem aqui, ó. Luminária nos muros. Muitas luminárias, são 6. Ele já colocou grama também. Então, assim, a casa tá prontinha para você andar, entrar. Detalhezinho aqui, ninguém faz, ninguém faz. Ele fez aqui uma casa de bomba, gente. Então você vai entrar de fato só com suas coisas. A casa tá prontinha. Vem para cá. Olha aqui. Lateral da casa. Até na lateral da casa ele caprichou aqui, ó. Os detalhezinhos de paisagismo. Ele tem aqui uma mais luminária, não pecou nisso. Porta de vidro com vão grande. Última olhadinha aqui. Pra gente ir lá pro segundo andar, eu tenho certeza que vocês vão gostar. A suíte é grande, é boa demais. Galera, começando o segundo andar pela suíte. Uma suíte boa, olha o tamanho dessa suíte, bacana demais. Aqui ele utilizou o mesmo conceito daquele primeiro banheiro que eu mostrei para vocês. Tem um nicho e uma cuba esculpida. Esse aí é naquele mármore bege Bahia. Eu gosto muito, bonito pra caramba. Detalhezinho de guarda-corpo, olha o diferencial, gente. Todo no suporte de aço inox, bonito pra caramba. E a ideia aqui é para vocês fazerem um closet. Então você tem bastante espaço para armário, para tudo mais. Pode virar até o seu home office. Então, galera, espaço é o que a gente mais tem aqui. E mesmo a pegada de tomada, lugar já para televisão, que não é normal deixar mais. Então, ele já pensou em tudo. Esse banheiro ele mesclou, ele botou um branco prime junto com um granito um pouco mais escuro, aquele verde Ubatuba, e 2 quartos para cá. Eu não falei lá da suíte, mas todos os quartos com instalação para split também, tá bom, gente? Então, aqui um segundo quarto. E aqui, ó, o terceiro quarto. E eu gosto muito dessa área aqui porque a gente está colado na mata. Isso aqui é o Morro da Viração, você tem muita vegetação. À noite aqui faz até um friozinho um pouquinho mais intenso. É isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Uma casa nova feita para você e muito bem localizada. A gente está pouco espaço no túnel. Meu nome é Alexandre Greco, eu sou da Imobiliária Luiz Imóveis. Forte abraço, tchau, tchau.